É o seguinte, ó. Só um pouquinho aí, ó. Vamos calmar um pouquinho. É o seguinte, ó. Caralho, meu grupo. A gente tem um problema com essas caixas de som. Só tá funcionando aquelas de lá. E o pula-pula aqui tá desligando os fios. Então, assim, ó. Se a gente quer continuar o show, vamos dar uma acalmada um pouco, que aí os guris tocam legal aqui e tal. Mas como tá, é difícil, porque vai rolar mais uma música e ainda vai ter som. Não é um problema nosso, não é um problema de ninguém, nem vocês, nem dele. O problema é que... Nunca tinha visto um público que se ajuda tanto pra dançar o gramofone. Tá demais, demais. Eu nunca vi isso na minha vida. Eu frequento a Martins Pena desde que eu era criança, meus pais. Eu nunca vi isso, cara. Isso realmente é uma maneira de você fechar com chave de ouro um evento chamado Terceira Onda. Essa é a Terceira Onda.